Lotair Games de volta. Então, gurizada, como vocês viram aí no título, mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2017. E nesse vídeo eu vou trazer o trailer oficial aí do Pro Evolution Soccer 2017, focado totalmente aí no Barcelona. E vou trazer algumas novidades e alguns detalhes comentando esse novo trailer de Pro Evolution Soccer 2017. Talvez alguns de vocês aí não perceberam, ou se perceberam, eu vou comentar igual. Ou se perceberam mais coisas, comentem aqui, deixem nos comentários, deixem aquele gostei pra ajudar. Então, vamos pro trailer agora. Então, agora vocês vão ver a primeira cena aí do trailer, que já vai mostrar a primeira grande novidade, que é o Camp Nou. Camp Nou aí licenciado desde o PES 2013, não era licenciado aí, não tínhamos o Camp Nou no Pro Evolution Soccer. E finalmente agora a Konami acertou com o Barcelona e vamos ter aí o Camp Nou licenciado. Infelizmente não vamos ter a Liga Espanhola licenciada, mas vamos ter aí o Barcelona pelo menos licenciado. Os gráficos, como vocês viram ali, está perfeito, como sempre a Konami deixa aí o motor gráfico muito bom. E como vocês estão vendo ali, tem muitos uniformes de alguns times, como esse amarelo e aquele outro branco, que não estão licenciados, que pode ser algum time da Liga BBVA. E esperamos que não seja o Real Madrid, aquele time branco, porque a gente quer muito aí que o Real Madrid, pelo menos, também seja licenciado aí, tudo direitinho. Vemos também uma nova jogabilidade, mais dinamismo no jogo, um jogo mais rápido, um jogo para fazer aquele tipo de tic-tac que eles prometeram e que realmente, pelo que a gente tá vendo no trailer aí, vai ter. Essas trombadas, essas faltas que eles estão tendo também entre um e outro ali, isso daí vai ser falta, não vai ser que nem no 2016, que nada era falta, vai ter uma rigorosidade maior nisso. E também a gente viu ali, ó, o drible do Messi nesse momento, ele passando a bola por ele e correndo para deixando o jogador na saudade. Isso não tínhamos desde 2013, então vai ser também uma outra novidade no 2017. E agora no MyClub, uma novidade que todos aí queriam, eu pelo menos queria, e muita gente me pedia também, me reclamava sobre isso, que é o quê? É vocês fazerem um leilão aí para um jogador. Não é aquela coisa automática, aquela coisa aleatória do Pro Evolution Soccer 2016, 2015 no MyClub, que vocês pegavam um empresário, entravam numa bola, né, pegavam uma bola branca, uma bola preta, e vocês nunca sabiam quais jogadores iam tirar. Acredito que ainda vai ser isso, mas vocês também vão ter mais escolhas para fazer pelo próprio jogador. E aí tem também as instruções avançadas, que você pode escolher ali o tic-tac, rotação do time, pressão total, uma coisa mais para inteligência artificial, mais modificada, como eles tinham prometido e que pelo jeito vai ter. A Master League, o que, que vai voltar, gurizada? Muitos queriam aqueles vídeos que tinham nas antigas Master League, e vai voltar isso, os vídeos de apresentação, vídeo de vocês treinando, vídeo de vocês sendo o melhor jogador do mundo, da liga, etc. Vai ter tudo isso pelo que está vendo nesse trailer. E também ali os skills, você vai ter skills personalizados, vai ter mais skills, vocês vão ter aquele estilo de jogador que vocês preferirem na Master League, ou aquele tipo de skill para cada jogador que vocês podem ir conseguindo. Isso acredito que vai ter também no Rumo Estrelado, como não mostraram ali, mas na Master League você vai poder colocar mais skills, treinar aqueles skills ali para cada jogador do seu time. Ali mais jogabilidade, vocês viram aquele lance de calcanhar no ar que o jogador deu, é um lance muito que é muito diferente no Pro Evolution Soccer, a gente não vê muito isso, e pelo visto aí a jogabilidade vai mudar, vai ter mais dinamismo, vai ter mais movimento entre eles. E também vemos novas comemorações como essa de tirar a camisa, que pelo que eu vi pessoal falando, que é fonte séria e certa, é que no R3 vocês tiram a camisa. Também vimos aí o Messi driblando todo mundo, fazendo dribles, e esperamos aí que realmente nesse Pro Evolution Soccer 2017 dê pra fazer jogadas como essa, de passar mais rápido pelos jogadores, aqueles dribles bem rápidos, que a gente vê bastante isso no FIFA, de fazer os dribles, eles se botando para um lado para o outro e passando pelos jogadores. Esperamos aí que realmente o Pro Evolution Soccer seja desse jeito, seja com essa movimentação mais rápida, mais dinâmica, e que nos surpreenda, porque o FIFA 17 está vindo aí para arrebentar. Então esperamos que o Pro Evolution Soccer 2017 também nos surpreenda como está surpreendendo nesse trailer. Esperamos então por mais novidades, mais trailer da
Konami sobre o Pro Evolution Soccer 2017. Eles estão aí para lançar mais novidades durante essa semana ou semana que vem. Então vamos ficar aí no aguardo. Eu vou trazer nesse canal mesmo. Vocês não estão inscritos, se inscrevam, que aqui eu vou estar trazendo mais novidades e trailers de quando lançar pro Pro Evolution Soccer 2017 e do FIFA 17 também. Agora os salves aí pra galera do Facebook que curtiu o post lá no meu Facebook. Lembrando que tá na descrição aí o meu Facebook, o Facebook também aí, o grupo no Facebook do canal. Então é só vocês aí clicarem e participarem, beleza? Bom pros salves. Então salves aí pro pessoal do Facebook. Salve aí Rodrigo Araújo, Malu Barbosa, JB Carvalho, Caroline Paz Rodrigues, Bruna Pires, Lucas Botega, Bruno Bento, Bruno Vigno, Marcelo Bittencourt Arruda, Rafael Espíndola, Rodrigo Andrade, Thiago Fernandes, Lucas Luan, Henrique Barros, Gabriel Oliveira, Marcelo Lima, Milton Silva, Mário Siqueira, Ediane Thaís, Walter Parufi, GR Thaís, Matheus Douglas, Diego Tardelli, Matheus Castro, Caleb Madruga, Gabriel Acor, João Silva, João Pedro Silveira, Alex Mendes, Samuel Oliveira, Anitters, Henri Viegas, Naldinho de Souza, Tamara Aline, Lucas Soares, Diego Cordeiro, Rafael Mendonça, Pedro Paulo Santos, Eric Silva, Daniel Nascimento, Patrick Leonardo, André Ramos, Dimas Júnior, Luciano Souza, Romão, aí o antigo parceiro aí do canal, salve salve gurizada, Ronaldo Nogueira, Laura Lopes, Paula Galvão, Clebson Clebinho, Henrique Lennon, Diego Pacheco, Ítalo Cauã, William Abi, Carledson Santana, Bernardo Rodrigues, Caio Paim, Luiz de Lima, Luan Oliveira, Jadson Figueiredo, Jorge Alberto, Matheus Ricardo Reimer, Alexandre Meirelles, Yuri Kolojeski, Christian Borges, Richard Melo, Robson Fogaça, Emerson Dias, Karine Zangali, Evelyn Soares, Rosimere Luz, Thiago Lima, Lucas Silva, Cristian Marcos, Evelyn Castro, Edson Silva, David Marques dos Santos, Ana Guinzel Pérez, Bruno Blank, Matheus Henrique, Rômulo Pinheiro, Anderson Hartmann, Rafael Santana da Silva, Tilson Atalho Lábios Rosa, o Henrique, Adriane Ignacio, Lucas Emanuel, Carlos Gil, Anderson Macedo e Felipe Falcon. Salve pra todos vocês aí que curtiram o post. Agora o pessoal aí dos comentários. Anderson Macedo, Lucas Emanuel, o Henrique, Matheus Henrique, Ana Grinson, Edson Silva, Cristian Marcos, Lucas Silva, Thiago Lima, Robson Fogaça, Richard Melo, Christian Borges, Matheus Ricardo Reimer, Jorge Alberto, Jadson Figueiredo, Luan Oliveira, Caio Paim, Carlson Santana, Clebson Kevinho, Davi Alves Lopes, Ronaldo Nogueira, Dimas Júnior, João Pedro Silveira, Diego Cordeiro, Daldinho de Souza, Henri Viegas, Alex Mendes, João Silva, Davi Alves Lopes, Caleb Madruga, Matheus Castro e pro pessoal da Velha Escola, João Andres, Diego Tardelli, Jerry Itaíse, Marcelo Lima, Mário Siqueira, Thiago Fernandes, Júnior Colombo e Rodrigo Araújo. Então, todos aí que comentaram e curtiram o post, salve pra todos vocês, gurizada. Nos vemos no próximo vídeo. Deixa aquele gostei, se inscreva no canal pra não perder nenhum vídeo. Lembrando que eu vou trazer vídeos ainda de jogos aleatórios com zoeira. Vou trazer também jogos de terror. Então, aguardem que vai vir coisa boa por aí. Eu tô andando um pouco sem tempo aí por causa dos cursos que eu tô fazendo. Quem sabe, sabe. Então é isso aí, gurizada. Até o próximo vídeo, até uma próxima live. Forte abraço a todos e falou!